Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te mostrar esse apartamento duplex mobiliado. Ele não está bem decorado, mas é um imóvel diferenciado. É um apartamentaço, um apartamentão. Olha só o diferencial dele. Tô aqui na sala do imóvel e olha esse pé direito. Lindo, né? Eu quero te mostrar primeiro, então, aqui a entrada do imóvel, tá? Eu acabei entrando por ali. Tá? Ali é a entrada dele, a porta principal. Nós estamos no empreendimento chamado Atlântida Green Square. Eu vou deixar aqui embaixo o link para você ver todos os imóveis nesse empreendimento. Então aqui a sala com cozinha, uma ilha aqui, ó. Cozinha americana, nossa churrasqueira, que no sul não pode faltar. Nosso armáriozinho aqui de cozinha, fogãozinho, cooktop, o forno ali embaixo. Temos um micro aqui também. Detalhe, tá, gente? Nós temos apartamentos como esse, inclusive esse, está disponível para locação de temporada. Consulte aí se você tem interesse. Geladeira, aqui o junker da água quente, aqui a área de serviço. Olha só. Lindo apartamento, um apartamento diferenciado, tá, gente? Um apartamento baseado no estilo californiano, né? Estados Unidos, com varandas amplas, pés direitos grandes e uma proposta de muito espaço. Olha só, antes de mostrar a sala, aqui então uma mesa de jantar, proporcionando aqui uma salinha de jantar. Olha que legal esse lustrezinho aqui. Olha a vista que a gente tem daqui. Toda a nossa área social toda aqui integrada. Sala de estar, sala de jantar, aqui onde eu tô, né, a mesa de jantar, cozinha com ilha, né? E o melhor, tá, gente? Olha que pé direito alto, lindo. Bastante qualidade. Você acha que isso é legal? Acha que é bacana? Você não viu a vista da sacada. Vem cá, quero te mostrar. Olha só. Olha só que sacada maravilhosa. Para você sentar aqui no final de tarde e curtir a paisagem aqui. Olha só, quero te mostrar. Aqui é o bairro de Atlântida, lá no final é o Bosques de Atlântida, lá atrás das árvores, cidade de Capão da Canoa. Para quem não conhece, estou em Shangri-La. Shangri-La, bairro Atlântida, e Shangri-La fica a 130 km de Capão de Porto Alegre, desculpe. Ali é a infraestrutura do condomínio, gente, é uma linda piscina, grande, com mais de 20 metros de raia, salão de festa, academia, sala de jogos, brinquedoteca, segurança, portaria 24 horas, você encontra aqui no empreendimento Atlântida Green Square. Olha só, eu vou fazer uma coisa aqui para você se imaginar, tá? Eu vou sentar aqui na cadeira, vou sentar nessa aqui, ó. Vou sentar aqui e vou te mostrar a vista que nós temos. Vamos fazer esse teste? Vamos lá? Vou fazer esse sacrifício por você. Olha só que interessante, gente. Sentado aqui, eu consigo contemplar essa linda vista aqui, ó. Céu azul, dia bonito. Como é que tá a sua semana? Conta aí. O que que você tá precisando que eu posso te ajudar? Olha só essa sacada. Ah, estiquei os pés um pouco aqui, né? Ai, meus queridos, vocês são demais. Obrigado por assistir os vídeos. Olha só, vamos continuar. Deu para descansar um pouco? Então vamos lá. Vamos ver mais desse belo apartamento. Aqui embaixo, na parte de baixo, ele é um apartamento duplex, né? A gente tem uma suíte e o lavabo. Esse aqui é o lavabo. Bacana, né? Aqui é a nossa suíte aqui da parte de baixo. Olha que interessante o detalhe, gente, porque a janela toda ela é de vidro, tá? Desde baixo até em cima. E aqui essa posição solar é o sol da manhã. O sol nasce lá e se põe atrás de mim, tá? Então esse sistema aqui, ó, dá muita qualidade pro ambiente. E é uma bela suíte, um baita quarto grande. Já vem com climatização, com ar-condicionado. Aqui é o banheiro desse belo dormitório. Prontinho, também com boxes, móveis, tudo certinho. Agora eu quero subir com você, vamos lá? Vamos subir? Quero te mostrar mais desse belo apartamento. Gente, o apartamento está à venda. Ele tem 170 metros privativo, 228 total. São dois boxes que está localizado a mais ou menos 800 metros do mar e do centrinho aqui de Atlântida, para quem conhece, né? Olha só que show esse mezanino.
para você fazer um home office ou os seus meninos ou meninas fazerem a sala de game aqui, tudo aqui que você precisa, tá? Muito espaço, tomada, ponto de internet, lindo, né? Quero te mostrar a vista aqui que a gente tem da sala, do pé direito. Olha aí, então. Lindo, né, gente? Agora eu quero te mostrar, aqui em cima nós temos dois dormitórios, sendo uma suíte e mais um banheiro social, olha aí. Bacana, né? Agora vem comigo aqui, hein? Vamos entrando, temos mais um dormitório aqui, hein? Dá uma olhada. Mais uma cama de solteiro, uma janela aqui com uma vista também bonita. Aí nós temos um guarda-roupa sob medida, 4 portas. Aí tá a cama de solteiro. E agora a suíte, que eu acho que é a melhor de todas. Ela não é a maior, mas eu acho a melhor pela vista, né, gente? Vou te mostrar ali. Aqui é o banheiro dela, aqui é o box, o vaso tá aqui atrás da porta. E olha só, gente, a vista que tem esse quarto. Aqui é uma cama de casal. Bom, quero te mostrar aqui. Ver se eu consigo abrir aqui, só um pouquinho. Aí, consegui. Olha a vista que a gente tem. Aí não se constrói prédio, tá, gente? Sempre vai ter essa vista por esse lindo, maravilhoso céu azul. A não ser que esteja chovendo, né? Aqui então, guarda-roupa grande, todo espelhado, uma cama de casal. Gente, o apartamento está à venda. Ele está com preço e condição especial para vender nessa temporada. E está se vendendo muito imóvel aqui, gente. Contata para você não ficar sem. Esse é um dos últimos apartamentos com pé direito alto, apartamento duplex. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Se gostou, se inscreve no canal. Deus abençoe seu dia, sua semana aí. Tchau.